Nossa, só que o vídeo vai ficar longo, longuíssimo. Olha aqui o código. Fácil. So guys, just to let you know, I'm English explaining in this video in the time there. So just go there, watch, share with your friends. If you like, let me know in the comments. Like that, in every single video, I will do English explanation and my opinion about the deck. I can tell you right now, the deck for me is Tier 1. And I have two versions, so check both and let me know in the comments for me to keep explaining in English if you want to. So let's go, guys. Oi, gajos e gajas, Miguel Joker aqui para vocês novamente com mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Duel Links. E é isso mesmo, gajos. No Nova Mini Box veio um dos decks que, para além de Magnets, Ritual Beast, eu tive a testar ontem, gajos. E na minha opinião, o deck é com certeza para mim Tier 1. É fácil encontrar o deck, mas é deck Tier 1. Para além disso, é muito divertido e muito difícil de utilizar. Mas se vocês quiserem, eu vou-vos fazer aí um tutorial. Por isso, este deck provavelmente vai ser um dos decks que vai passar aqui a Q-Cup sem tomar banlist. Por isso, acho que é uma escolha safe. Se você quer saber mais sobre isso, já sabe, inscreva-se no canal, deixe o gosto, partilhe os vídeos com seus amigos. Não se esqueça, o gosto ajuda muito o canal. Já está tudo feito, gajo. Então venha comigo ver aqui o nosso COG do Zap. Vamos. Bem, gajo, estamos aqui com a versão que eu peguei de COG aqui no final. Tenho duas versões, gajo, duas versões. Esta é a primeira versão. E então vamos falar sobre a versão comprar sentido nível alto. Porquê? Porque vocês querem o Plasma ou o Lava Golem. Pronto, basicamente o Plasma GG contra deck de Alistar, gajo. É o melhor contra deck de Alistar. Para além disso, contra Dark Lord, se a armadilha estiver no cemitério, GG, gajo. E o Plasma é muito fácil fazer neste deck. Depois temos o Lava Golem, uma carta muito top e fácil de utilizar neste deck. Claro que estas duas cartas vindo na mão inicial é ruim, gajo, mas poderão usar tipo dois Plasma se vocês quiserem. Depois temos duas espécies de monstro para vos explicar aqui rápido. Temos os Domador das Bestas e temos as Bestas. E nós, basicamente, como é que este deck funciona? Este deck faz fusão com um domador de besta e com uma besta. E depois tem várias fusões, e as fusões poderão voltar para o extra deck, chamar dois monstros banidos, uma besta e um domador de besta. Só que esses dois monstros banidos só podem ser chamados especialmente, mesmo que seja com armadilha, uma vez apenas, gajo. Por isso, basicamente, o que é que você quer? Você quer o máximo de domadores de besta diferentes no seu zona de banimento. E o no maior número de bestas na sua zona de banimento para poder trazer bestas diferentes e fazer mais um. Pronto, vamos começar com a melhor carta, Domador Avatar Beira Winda, besta espiritual Winda. Pronto, aqui ela é domadora, tanto é domadora, este é o Coringa do deck, é domadora e também é considerado besta. Ou seja, se você tiver um domador na mão, dá para fazer fusão que ela é considerada besta. Se você tiver uma besta na mão, meter no campo, você pode fundir porque ela é considerada domadora também. Para além disso, para além de ser a única que é a Coringa do deck, ela é uma carta flutuadora. O que é que eu quero dizer com isso, gajo? Quando ela é destruída, vocês poderão chamar especialmente qualquer monstro do seu deck, ou mesmo poderão chamar uma fusão destruída por batalha o efeito de card. Claro que se for mandada para o cemitério, não. Mas, por exemplo, se ela for destruída, imaginemos por o efeito de um buraco armadilha, vocês poderão chamar as fusões que vocês quiserem, ou poderão chamar um dos monstros, ou poderão chamar ela própria, gajo. Por isso dá para dar stall quando vocês pousam um Lava Golem, muito boa opção. Depois, o segundo monstro que nós temos aqui é um Avatar da Besta, lá está, é uma besta em si, e este aqui é muito top. O que é que ele faz, gajo? Ele vai banindo, ban todos sempre que está em campo, uma vez por turno, tipo ban uma carta besta ou avatar da besta ou mesmo armadilha do seu deck para a zona de banimento. Ou seja, porque é que isso é bom? E depois adiciona no segundo turno. Mas porque é que isso é bom? Porque vocês, por exemplo, imaginemos que temos aqui a besta e temos aqui este menino, e este menino vai banir, vocês fazem uma fusão. Imagina que volta à fusão, volta estes dois monstros, não é? Podem voltar uma vez cada um, e este aqui vai banir outra carta qualquer. Faz de novo a fusão e já você já baniu duas cartas, que pode trazer mais duas cartas de novo, tirar a fusão de novo e essas duas cartas novas. Para além disso, isto basicamente deixa-o meter na zona de banimento o monstro que você quiser, para depois você tirar a fusão fora e chamar esse monstro. Por isso é muito boa. Na outra versão eu até uso três. Depois temos outra besta, que é o Golfinho. O Golfinho, gajo, muito top, muito top. O Golfinho manda qualquer carta do campo para a mão.
seja, isto aqui limpa 5. Também comba bem com o lava-golam. Você pousa o lava-golam, usa o golfinho, adiciona o lava-golam à mão. É uma boa opção, gajo. O golfinho também, já sabem, só pode usar o efeito uma vez por turno, mas se vocês o têm no campo e ele é uma besta, vocês mandam uma carta para a mão, imagina. Depois fazemos a fusão com um domador de besta. Depois do domador de besta, essa fusão volta para o extra deck, traz de volta o golfinho, que pode ser chamado uma vez especialmente, e traz de volta esse domador de besta, não é? E o golfinho vai mandar outra carta que vocês quiserem, armadilhas, tudo. É tipo o início. Depois temos o domador da besta Ancião. O Ancião é um domador, lá está, comba aqui com o golfinho, por exemplo. E o Ancião é das melhores cartas. Vocês poderão usar três, pelo menos na outra versão eu tenho três. Porquê? Porque ele, quando é chamado normalmente, vocês poderão chamar mais um monstro normalmente, ou seja, dá logo para fazer fusão no turno 1. Por isso, basicamente, vocês querem abrir com o Ancião e outra carta. O Ancião, por exemplo, o Ancião ou o Kanigaya é das melhores cartas para abrir, gajo. Depois, o que é que temos aqui mais? Temos o Leão, e esta é uma besta, gajo. A única coisa que ele faz é banir cartas para dar ataque aos seus monstros. Isso é bom? Não, isso só é bom, gajo, por um simples facto, que é o seguinte. O leão só é bom para banir os seus monstros que estão no cemitério. Imagina que o golfinho vai para o cemitério e você já não o consegue trazer com a fusão, porque a fusão só traz monstros banidos. Então o leão bane o golfinho e o golfinho está banido outra vez, gajo. Tem vários combos aqui com o leão, mas não é das melhores cartas. Depois eu estou a usar 3 UN, porque comba com o sarcófago dourado. É um domador de besta, ou seja, qual é o combo? Eu uso o sarcófago dourado, meto a besta que eu quiser e depois chama o UN. E a UN já traz o monstro que eu bani, que por exemplo vai ser o Kanigawa. Traz logo o Kanigawa, faz 5 Shogun e já está, gajo. É um combo muito top aqui para fazer. É o sarcófago dourado. É mais para consistência, gajo, com a UN. Pronto. E depois estou a usar 3 armadilhas besta espiritual, a melhor carta do deck. As magias eu não gosto, gajo. E que é que isto aqui é bom? Isto aqui é bom, gajo. Porquê? Porque vocês basicamente aqui. Vocês vão trazer dois monstros besta espiritual ou domador da besta do seu cemitério ou banidas, gajo. Ou seja, isto basicamente faz uma fusão de graça todos os turnos. Para além disso, imagina que vocês tenham um monstro em campo. Isto aqui traz dois monstros e já dá para fazer o plasma. Isto aqui é muito bom, só que não se esqueçam de usar isto no final do turno do oponente, porque vocês só podem trazer uma vez cada monstro em special summon, em chamada especial. Pronto. Depois temos aqui o extra deck. Vamos aqui tentar explicar aqui rápido e depois vou explicar aqui os replays. Extra deck, temos o Ultra Apelão. O que é que ele faz? O Ultra Apelão é um domador de besta e uma besta, já sabem como é que funciona, ou aquela UR ser destruída, não é? E depois o que é que isto faz? Isto aqui, quando ataca, não é afetada por porra nenhuma, basicamente. Kuribo, Deep Reason, tudo que vocês vão ver aí não é afetado, e isso basicamente é isso. E tem 2600 de ataque, é a única coisa que ele faz. E isso aí é tipo 2000, é tipo o seu boss do deck, vamos dizer assim. Só que não é tão forte assim. Mas pronto, basicamente isto é para finalizar jogos. Vocês atacam, ele quando ataca não é afetado. Mas não se esqueçam que se vocês atacarem com ele e o oponente usar o afogamento, as outras cartas todas são afetadas. Ou mesmo outro dele, se você tiver dois e atacar com um, o outro vai ser afetado por parede da descorrupção, por exemplo. Depois temos o Ulti Kanigaya. Esta é a melhor carta, gajo. O que é que isto faz? Isto basicamente vocês fazem a fusão. E depois tira dois monstros banidos seus para o cemitério, não é? Você tem um domador de besta e uma besta. Junta aos dois, ban, traz a fusão. É assim que funciona. Depois, esta fusão, por exemplo, pode trazer os dois monstros banidos para o cemitério e adiciona uma carta que, por exemplo, vocês poderão adicionar. Vai ser aqui Emboscada. E a Emboscada vai chamar esses dois monstros que vocês fizeram no cemitério e vai fazer outra vez mais um Kanigawa. Mas o Kanigawa tem um combo muito bom, que é o seguinte: o Kanigawa, vocês tendo, por exemplo, um domador de besta e duas bestas, vocês escolhem, por exemplo, uma das bestas e um do domador de besta para adicionar uma carta, e depois, com o botão ligado, vocês dão chain e metem o Kanigawa de volta ao deck e pegam no domador e na outra carta, ou seja, só uma das cartas que vocês vão mandar para o cemitério e que vocês podem trazer para campo, traz para campo, a outra cai no cemitério e. Já adiciona uma carta e vai ter a fusão feita, gajo. Eu sei que é complicado explicar assim, mas pronto. Pronto, depois, este aqui é o que eu uso menos. Não pode ser destruído por efeitos, 2800 de defesa. Vocês basicamente fazem mais no turno 1, gajo, provavelmente, mesmo só para defender. Basicamente nunca se usa este.
Pronto, isto é a versão que eu peguei COG, agora vou-vos mostrar a outra versão, gajo. A outra versão mais free-to-play, estou a usar minhas cards de monstro, mas vocês poderão usar sacar nível alto para sacar aqui se vocês quiserem, ou mesmo tumba fechada e tacar dois plasma. Pronto, basicamente eu estou a usar assim, sem ciclone, claro que a maior parte das pessoas até usa mais cartas, mas pronto, gajo, basicamente aqui as diferenças é o seguinte. Vocês 3 Elder Ancião, porquê? Porque é das melhores cartas do deck, que é um domador que chama logo um dos seus monstros. Vocês querem logo ter o Carnegie, vocês querem estas duas cartas, Elder e Carnegie na mão primeira, ou setar o Winda e ter aqui o buraco para proteger de Desire que está a cabo da Winda. Depois 3 da Trap, melhor carta, não é? E depois a única carta diferente que tenho aqui é a domadora da besta Lara. Qual é o combo com a Lara? A Lara, basicamente, vocês vão usar aqui a emboscada no turno do oponente, por exemplo, usam o plasma e depois usam o plasma, tributam 3 monstros, é Special Summon, não é? Tiram um monstro do oponente e depois a Lara chama do cemitério um dos seus monstros besta. Ela é domadora, por isso ela traz uma besta e vocês fazem logo uma fusão com a Lara grátis, gajo. Por isso, muito bom aqui as duas versões. E agora vamos aqui aos replays para eu vos explicar, gajo. Vamos lá. Subir de rank, gajo. E a subir de rank, vamos ver aqui. Pronto, aqui é com a versão já estou a usar a outra versão. Pronto, olha. Sarcófago dourado. Já vamos buscar aqui a menina. Este combo é muito god, gajo. Muito god. Ele usou comporta, não adianta, gajo. Para vocês verem que não adianta, comporta não faz nada. Pronto, aqui o nosso golfinho vai fazer o quê? Vamos fazer aqui. Dizer aqui o golfinho, trazemos de volta, vocês já sabem, um deles vai para o cemitério, o outro vocês trazem, ó. Este aqui vai para o cemitério, o outro trazemos. Pronto, aqui banimos aqui. Já trazemos aqui o quê? Metemos o leão, acho. Vamos adicionar outra carta. Fazer outra vez o mesmo combo. Já sabem, cada monstro só pode ser Special Summon uma vez. Mas eu irei fazer, não se preocupem que eu irei fazer aí um tutorial, gajo. Se vocês quiserem, deixem nos comentários. Pronto, 3100, duas traps, temos plasma, temos tudo, gajo. Temos tudo aqui. Alistar, não tem chance nenhuma, Alistar, contra este deck. Agora, golfinho e o capitão, o Zap. Pronto, tudo bem. Elder. Olha aqui este combo, gajo. O Elder dá mais uma invocação, certo? Vocês vão ver aqui. Vocês vão ver aqui. Dá mais uma invocação o duelo todo, o Elder. Já posso ter tenho uma invocação a mais de uma besta domadora. Quem é que eu fui buscar? Enganei-me até na mina. Mas é igual, fui buscar a Wendy, é igual, é o mesmo combo, gajo. Usámos plasma, sugámos aqui, chamámos Normal Summon, Ven, Up, fusão grátis, gajo. Roubámos aqui. Beautiful! Zé! Lindo, isto aqui foi lindo. Bem, segundo replay aqui, vamos ver. Pronto, vocês já sabem, isto chama Normal, por exemplo, domador com domador não faz fusão. Mas domador, isto aqui é besta, os animais, isto aqui os homens são os domadores, não é? Já faz fusão. Aqui temos o combo melhor para abrir, não é? Já metemos quem? Metemos ali a nossa princesa do Zap, que é muito bom ter ela no cemitério, a Wendy, que protege de Dark Lords, principalmente. Vamos ver aqui. Brrap, brrap. Welder, tudo bem. Vamos tacar aqui. Up. Pronto. Pus o 2800, porque sim. Herói do Zap. Sim, claro que isto nem é meta, não é? Mas eu joguei muito contra Dark Lord. Joguei muito contra os melhores decks, gajo. Pronto, aqui vocês vão ver. Eu nem sei qual é que me calhou. Se foi o Lava Golem ou o Plasma. Deixa eu ver o combo. Se comprar nível especial alto, sacamos o Lava. Pronto, ele fez. Ele fez aqui o 2 Anki e eu agora Bup, Lava Golem, Zé. Lava Golem, dá-me Lava Golem para a mão, Zé. Nossa, vou pôr outro replay no início. Nossa Senhora, oh my God, my Kong.
Muito bom, muito bom. Tenho, mas é que me concentrar e explicar. Tudo bem? Vocês vão ver aqui o poder. Ora bem, o que é que temos aqui? Pronto, aqui basicamente temos este. Temos três domadores, certo? Mas não se esqueçam que esta carta, o Coringa, também é uma besta. Este aqui dá mais uma normal summon. Fazemos logo aqui fusão. Sacamos sarcófago dourado. Isto aqui faz logo combo também, né? Isto aqui, a nossa trap god. Pronto, vocês vão ver aqui o que é que eu saquei. Pronto, saquei outra trap. Chamamos normal, bup. Vamos tirar duas cartas, só temos duas aqui. Adicionamos a carta que eu quiser. Vou adicionar o golfinho, certo? Pronto, vou passar o turno. Ele faz outro. Up contra Vendra. Eu não posso dar target nele, certo? Vocês vão ver aqui. Pronto, tudo bem. Chamamos aqui besta espiritual. Trepona aqui. Renascemos os nossos monstros. Up. Vamos banir aqui. Agora, banimos aquilo porque não dá para dar target noutras coisas quaisquer. Vamos trazer o golfinho. Vamos vir aqui. Vamos banir o Ock. Up. E passamos o turno, gajo. Eu podia atacar, mas não apetece. Pronto, ele usou aqui. Vai-me atacar aqui. Up. Nós vamos trazer de volta o golfinho do Zap. Isto é abusado e efeito de golfinho. Mandamos para a mão. Fusão. Trazemos de volta o golfinho. Dá mais ou menos duas. Sim. Dá para fazer dois golfinhos por turno. Só se vocês usarem, em vez de um golfinho, usarem dois, dá para fazer três golfinhos por turno. Vamos ver aqui. E agora nada pode salvá-lo, gajo. Não esqueçam, Kuribo, prisão dimensional, tudo o que vocês atacarem, nada. Nunca no final do vídeo vamos fazer, vamos explicar os decks em inglês no final do vídeo. Por isso, se vocês não quiserem ver, já sabem. Ok, dois sarcófagos. Eu aqui até joguei mal, acho que taquei em ataque. Eu aqui taquei em ataque. Temos com os dois sarcófagos. Pronto, a Wendy já faz aqui o combo. Brap. Temos aqui o golfinho. O golfinho do Zap. Nem sei, devia ter atacado a outra. E agora finalizamos, certo? Não, Kuribo, lá está. Era para vos mostrar, nem Kuribo afeta, gajo. Nem Kuribo afeta aqui esta carta. Bem, gajo, se chegaram até aqui, isto aqui vai ser agora em inglês. So, guys, I use two decks, this both versions. This one has less defense, but it's better in mirror match, while the other one is more control and is better against Dark Lords. But this one is better against all the rest. Also, it's not perfected, but for me, like, I have a draw since I level 2. I don't run Cyclones. I didn't need to. I didn't fail to, but it's good to bring your decks out, right? So basically, the idea of the deck is like this guy when with Goldsark, it's more consistent. Like sometimes in the other version, I just brick, so Floodgate. I need Floodgate always. And with this one, I brick a lot less. It's more consistent. So Goldsark also speed up the combos a lot. Also, three traps is a core for me, and the spells are trash in my opinion. I know everyone plays the spells, but for me they are not good. But then you have Goldsark. He has combo with when you normal summon, you bring the monster, you break up. Like usually this guy you send with gold. Also, the good thing about about Goldsark is like you speed a lot the combos. Example. For example, let's say you just, I don't know, you just set this guy, Goldsark, and this trap. So basically, you send something, or I don't know, you open this guy, Goldsark, and this. Okay, so basically, with Goldsark, you can send this girl. And when the opponent destroys this monster with a trap, you can bring both guys and you will survive. So Goldsark always make you survive. That's the good thing about it. Also speed up a lot the deck.
So this is the main version. One of the best combos in this version is like you plasma, you bring Wen, and Wen will fusion summon for free. So basically I don't think you need two of these guys, so probably you can run another of level 6 or this one. This one is the best anyways. So yeah, basically is this. Other cards that are really good in this deck are Floodgate, double magic arm bind, it's really good too. So there's some options. Also you can make it more than 20, because this deck, like, yeah, like it's you don't want to draw these two guys in turn one, so you can play like Cyclones or Floodgates or something else. So yeah, basically that's it. But just remind you that Floodgate is not as good in the mirror match. But for me this deck is Tiger One. It's really strong, honestly, and I will show you another version. So this is my water version. You can play Cyclones too, but in this one, for me, this is staple, because you must open this guy in this version to get the combo off, and this guy also to get the combo off. Like, yeah, this is the two guys you want to open. So this is three core in this version, normal version, three core. Then like Dolphin, you can play one or two. This guy, it's, I don't know, it's not as much needed, but it's needed. And this girl, it's core too, because you can like plasma, bring this the same as the other one, and the fusion from grave. So basically that's it. And Floodgate is really strong in this deck, one of the best cards in this deck, because if you Floodgate Desire, you probably win against Dark Lords. You can play Shadow, Imprisoner, Mirror, I don't know, Cyclones, other stuff too. And as the same for me, three traps are a must. So basically this deck is really, really strong. I will make a tutorial if you guys want. Also let me know in the comments if this in English, you actually saw this in English, because otherwise I'm not making in English anymore. So just let me know in the comments if you read this in English. So thanks a lot by watching. Espero que gostaram do vídeo, espero que vos ajude. Já sabem, Ritual Beast Tier 1 vale a pena investir, na minha opinião, se vocês quiserem e gostarem de decks mais complexos. Já sabem, digam-me aí e eu depois faço um tutorial para vocês, gajos. Por isso, já sabem, não percam o próximo episódio, porque nós também não. Fomos, gajos!